Um dos pontos importantes para o pessoal saber sobre o módulo de abertura e fechamento de passagem de água é que 90% aí desses aparelhos eles são a pilha. No caso aqui são duas pilhas AA, tá? Pilha pequena. Algo que é importante eu trazer em review aí para vocês, eu vou fazer, é o tempo de duração dessa pilha. Quanto tempo dura duas pilhas AA alcalina, né? Padrão médio aí das pilhas alcalinas. Então, assim, não existe conexão em rede elétrica, tá? Esse é um ponto interessante também. Esse carinha aqui é o gateway, é o bridge, que me dá a possibilidade de controlar tanto o módulo de abertura e fechamento de passagens de água, quanto o termigrômetro, tá? A partir desse carinha aqui eu tenho acesso, controle e visualização desses dois itens. Caso eu não tivesse esse carinha aqui, que é possível também, eu conseguiria apenas controlar esses dois aparelhos na mesma conexão Wi-Fi. Não ia conseguir controlar por 5G, nem por acesso remoto, sei lá, no Wi-Fi da casa de algum amigo à distância, em outro país, qualquer coisa do tipo. Já são uns 20 dias que estou testando essas luzes, essas lâmpadas full spectrum. Eu tenho só resultados parciais ainda, não vou me comprometer a passar resultados finais, mas o que eu posso falar a princípio, por enquanto, é que esses caras aqui, primeiro, além de não serem luzes que ofuscam a visão, né? Eu notei que eles ficam mais rosados na tela, na filmagem, do que na realidade, tá? A olho nu, eles ficam rosa, bem clarinho, quase branco assim. Ou seja, o incômodo é nulo. Dá para até dizer que é uma luz gostosa de se ver, ok? E na tela, no vídeo, normalmente fica um pouquinho mais rosa do que é o real, a olho nu. E a princípio, de maneira genérica, eu posso dizer que as plantas estão gostando. O resultado tem sido positivo e eu vou entrar em mais detalhes assim que eu concluir o teste, tá? Eu estou analisando também a questão da durabilidade, né? Porque não adianta nada a gente comprar um equipamento desse aqui e pifar em um mês. Estou aqui com uma muda da begônia nelumbifólia. Ela é peltada, ela fica gigante, bem bonita. Está com substrato que veio direto do produtor. Eu vou trocar isso aqui, porque provavelmente está mais compactado do que a gente gosta, né? Aliás, já está visível aqui que é uma terra, na verdade. É uma espécie rizomatosa. Olha só as raízes, como são fininhas. É uma muda média, né? Mas vejam só como as raízes são fininhas e tal. O Anthurium magnatum também, olha só que legal. Tá vindo com uma folhinha nova aqui. Embora a gente esteja nesse clima de 17 graus, alta umidade no verão, as plantas estão respondendo. Ó, gente, parente da Cipsalis. Na verdade é outro gênero. Gênero Aciora. Escreve H-A-T-I-O-R-A, Atiora. Vou deixar na tela. Era um pezinho tão pequenininho e cresceu tão rápido quando eu mudei de vaso. É uma espécie aí que tem bastante espalhado em regiões de subbosque, epífito, né? Colado em troncos, dá umas florzinhas amarelas, bem bonitinhas, nas pontas assim em geral. Um cactus de subbosque, de floresta úmida. Vocês lembram que a begônia grisea estava lá na parede da cozinha e naquele episódio de aclimatação das begônias, Chemei, Raja, Grisea. Eu apresentei ela, essa muda, e depois eu troquei de local, porque ela curte um sol mais direto. E vejam só como ela espichou. Questão o quê? De um mês e meio, dois, no máximo. Olha só como ela explodiu aqui. Ela não estava indo bem, indoor,
que ela curte uma iluminação mais intensa em cima dela. Dito e feito, ó. Hora de trocar de vaso, o Anthurium Esmeraldense. Tá aí, substrato serrapilheira. Anthurium Esmeraldense. Ele até lembra um pouco o Recavum nessa fase, embora essa nervura central seja bem mais destacada, né? E como eu falei, ele vai ficar parecido, lembra um pouco o Philodendron Esmeraldense também. Em breve devo trazer mais destaque dessa planta, por ser uma espécie muito bonita, e até agora ela é bem tranquila de cultivo, e talvez valha a pena a recomendação, no sentido de espécie diferente, exótica e de fácil cultivo. Aqui do lado a gente tem esse reptante rastejante, Philodendron SP Colômbia, bem bonito. E o parapeito da janela da cozinha aqui ficou muito propício em termos de iluminação, principalmente para esses carinhas aí. Vocês vão lembrar que eu tirei a Maroon Monster recentemente do aquáriozinho, porque ela não estava prosperando por lá. Trouxe aqui de novo para a área aberta, onde eu tenho sol pleno por muitas horas, né? Só que assim que eu trouxe, a gente começou por esses dias aí nublados todos os dias, com chuva e frio. Então ela está definhando, ó. Não sei se vai prosperar. Vamos ver. Ainda está viva. A gente vê que tem lâminas foliares novas aqui surgindo. Só que se a gente continuar com esse estado nublado por muito tempo, sem um solzão aqui pesado em cima dela, acho que ela não vai conseguir se revitalizar aqui não, tá? Ossos do ofício. Mas vamos ver se o sol aparece aí em breve. Com esse caso aqui fica bem nítido que se a gente errar a mão na luminosidade para as dionéia, ou seja, se a gente não entregar a intensidade de luz que elas precisam, rapidinho elas perdem energia aqui e começam a morrer, tá? Agora sim, caso contrário, se você acertar a mão na luz e acertar a mão no volume de água para elas, dificilmente a gente vai ter problema. As demais todas estão prosperando lindamente, crescendo muito rápido, tá? O crescimento das dionéia, quando num hábitat ideal, é muito rápido. Nesse caso aqui da dionéia muscipula La Grosse de Guigui, todas essas folhas que estão abertas e visíveis aqui na tela são novas, todas. A própria DCXL, que passou um tempo num espaço externo aqui com pouco menos de luz, na hora que eu trouxe para esse canto aqui, já explodiu. Tudo isso é novo também, que vocês veem em primeiro plano. As Drosera também estão indo muito bem. A Sarraceniace também. Tive uma perda aqui dessa aqui, ó. Sarracenia. Vou deixar na tela. Isso aqui secou. Não sei explicar por quê. Não sei explicar mesmo. Passar horas pirando nessas macro aqui, nesse super close nas espécies.
Acho que os Caladium se acostumaram já com esse tempo louco. Olha que linda folha do Caladium para Etermissum. Embora esteja mais frio, a umidade alta que não sai de 90% é muito favorável, tá? Você que tem Caladium, gosta do gênero, mas não acerta muito a mão, nasce folha, morre folha, nasce folha, morre folha, o pecíolo fica muito comprido, estiolado, a planta não se desenvolve. O segredo principal dos Caladium, na minha visão, aqui na minha experiência de cultivo por alguns anos já, é acertar exatamente uma posição ideal onde ela vai ter luz solar, umidade no substrato, né? A parte de rega ou de chuva, porque o quesito umidade no ar não é tão determinante assim para Caladium, mas calor, temperatura. E acertar a mão na rega ajuda bastante assim. Se você cultiva indoor, dá uma luz suficiente para elas e cultiva indoor, eu sugiro você dar um boost aí, um incremento no N do NPK, nitrogênio. Por que eu tô falando do nitrogênio? Porque assim, a minha experiência aqui dos Caladium que estão na chuva, todos eles que estão na chuva, e a chuva traz uma carga extra dos componentes complexos que vão virar nitrogênio depois, todos eles estão prosperando incrivelmente bem. Os que estão fora da chuva, eles são mais lentos, eles não ficam tão bonitos, nasce folha, perde folha, tá certo? O Praetermissum aí que eu acabei de mostrar estava neste contexto e ele não estava indo bem. Resolvi trazer para a chuva, tem esse incremento de nitrogênio e vocês viram que três folhas lindas pertencem agora à planta ao mesmo tempo. Aproveitar aqui fazer uma limpezinha, porque nasce sempre o mesmo padrão de matinho aqui. É muito louco isso. São substratos feitos em contextos diferentes, mas o matinho que nasce aqui é o mesmo. É como se os Caladium atraíssem o mesmo tipo de plantinha. Caladium Thai Beauty. Uma, duas. É a terceira vindo aqui. Clavatum. Uma, duas. É a terceira vindo aqui. Esse aqui também tá com duas. Esse aqui também parece ser um Thai Beauty. Tô devendo a segunda parte do episódio, no qual eu arrumo aqui, ajeito esse canteiro aqui. Esse cantão aqui das plantas desérticas, né? Ou plantas de cerrado, ou até mesmo caládium. O hábito aqui é meio que padrão para todas elas. Tirar mato e tal. Tirar espécies de vaso, ó, por exemplo. Essa Crassula ovata gollum, né? Que tem essa mutação e fica com essa orelhinha. Não sei se é Gollum, se é Shrek, orelha de Shrek. Enfim, talvez tenha os dois nomes. Olha, ele tá um arvoreto já. Ele já tá uns 5 anos, 4 ou 5 anos aqui. Veio um toquinho, veio uma. Três folhinhas assim, sabe? Naqueles vasinhos micro. Aqui tem a Crassula ovata arborescens também. Ele já tá um arvoretinho. E eu queria separá-los em vasos individuais, né? Por exemplo. E tem muito mato aqui para arrumar, para fazer limpeza mesmo. Em breve eu vou trazer esse episódio, tá, gente? Tô me preparando psicologicamente, porque vai ser um trabalhão aqui de um dia inteiro praticamente. Olha a suculenta, que interessante. Ó, tem um caule bastante estruturadão assim, ó. É um calanque, se eu não me engano, calanchoe. Super aveludado. Quem tá a fim de ver a primeira parte do episódio, só acessar aqui, ó, onde eu falo sobre plantas desérticas, né? Espécies da vegetação desértica.
das Aloy, essa aqui é a minha preferida, Aloy Castiglione. Tá tomando chuva aqui, crescimento bem lento dela, ela sofreu bastante estresse porque ela veio de estufa, né? E eu coloquei já diretão no sol, então ela estressou bastante, mas agora já se acostumou e o crescimento dela é lento, tá? Eu fico imaginando essa espécie, que é uma espécie bem estruturada e grandona, assim. É uma coisa de louco. Begônia curte tá maravilhosa aqui. Ela toma um sol aí até as 11 horas. Philodendron Burlemarx variegata, SP, né? Burlemarx variegata. Tá despontando duas lâminas foliares, porque ele bifurcou. Característica do Burlemarx, SP Burlemarx, é isso. Ele ramifica bastante, né? Ele perfilha muitíssimo. Tanto é que é um philodendron meio de touceira, assim. Dá para trabalhar rasteiro e ir fazendo preenchimento. Algo curioso dessa muda aqui, deste indivíduo, do philodendron Dolichogynium sect, Dolichogynium, é que veio uma mudinha super podrinha. Na verdade, a muda em si tá num tamanho legal, mas as raízes estavam mínimas, certo? E joguei aqui no substrato, rapidinho ele se estruturou, rapidinho já trouxe folha nova, sem estar dentro de uma caixa de umidade. E isso para mim é quando a gente nota o quê? Características do indivíduo, tá? Esse carinha especificamente aqui tá super parrudo, enraizou rápido, já tá com folha nova, enraizou semanas, dias depois talvez que eu coloquei no vaso. Tá certo que o substrato é super premium, né? Mas mesmo assim é um indivíduo que rapidinho tá se desenvolvendo aqui. Pode parecer bobagem, mas este ajuste fino de microclima, dos fatores que compõem o microclima, é meio que às vezes determinante para o sucesso do desenvolvimento de um indivíduo, tá? E outro aspecto aí que pode ser loucura da minha cabeça, mas eu acredito, a partir da minha experiência aqui, é que as plantas agrupadas, as plantas sentindo que estão num coletivo assim, como é visível por aqui, elas vão se desenvolver melhor, tá? Do que você deixar só um vasinho separado num canto. A ideia de você agrupar e criar um coletivo aí de vasos com plantas variadas, espécies, gêneros variados, na minha impressão, posso estar enganado, porque isso aqui não tem nada cientificamente comprovado, mas na minha impressão vai gerar mais sucesso, as plantas vão se desenvolver mais felizes, tá? É um sentimento que eu tenho a partir desses anos aí cuidando das plantas. Amantes dos philodendron de folha longa e comprida, olha esse cara, como tá ficando, que interessante. Ele tá meio agora com uma cara de um nadrusianum ou de um rutianum, mais alongado, ó. E a morfogênese dele, ó. A princípio, ó, era um Jerry Horn, tá vendo, ó? Num relance, era um Jerry Horn. Eu já citei para vocês que esse cara aqui, ele vai se transmutando, sofrendo uma morfogênese bem predominante. E olha só a folha mais atual, ainda em formação, como ficou. Ninguém vai dizer que é um Jerry Horn isso aqui mais. Tampouco um Longilobatum. E vamos aguardar a próxima lâmina foliar. Eu vou mostrando para vocês, ó, a transformação evidente desse cara, ó.